you gotta listen up, there's not a thing that I can't get from you. Boy, I don't need that much, need that much. How can I tell you what I wanna do? I never needed you to give me things. I never needed gifts or diamond rings. All I ever need, I need. All I ever need is here with you. This place where we can go, where it's all shining like the snow. Pessoal, a louça já tá lavada, olha. Enquanto eu tava lavando louça, eu pedi pro Gustavo ir arrumando a mesa aqui da sala pra mim, ó. Ele tá aqui arrumando a mesa, tem bastante coisa. A gente tá, ó. Tem que ter música, né, gente, pra alegrar. Tem que ter música. E agora já é 6:30. Uma hora ele tem que estar na escola. Então vamos tentar dar uma adiantada aqui na sala, ajudar ele a terminar a mesa. Aí depois eu limpo o fogão e limpo o balcão. E vou dar almoço pra ele já também. Listen to your heartbeat. Don't you know that I just wanna be with you? Bom, pessoal, já deu uma adiantada aqui no balcão e no fogão, a louça também. Agora eu never needed gifts or diamond rings. All I ever need, I need. All I ever need is here with you. O Gustavo já acabou de arrumar a mesa. Essas coisas, peraí. Ele quer mostrar o que ele me deu, olha, gente. Aí, isso daqui não tem como tirar daqui, porque é minhas maquiagens da lojinha. E ali é papel bolha, tudo que protege a lojinha. Esse notebook aqui tá aqui, mas eu vou jogar ele fora, que tô com dó de jogar fora, né? Mas eu vou jogar fora. Vem cá, Mel, senta aqui. Então, ó, o Gu arrumou a mesa pra mim e agora vai varrer o chão da sala. Enquanto isso, eu vou dar atenção pra Mel aqui, né, gente? Vem, vou dar atenção pra você aqui, Tetê. Fala oi. Manda beijo. Tá bom. This place where we can go, where it's always shining like the snow. Listen to your heartbeat, don't you know that I just wanna be with you. Baby, there is a place where we can go, where it's... Pessoal, eu tô indo ali na... levar o Gustavo pra escola e passar na... tirar um xerox, né? Do pedido do encaminhamento do Gustavo pra cirurgia e dos exames dele, porque minha prima trabalha no hospital lá em Jaboticabal, se eu não me engano. E ela vai tentar pra mim com esse pedido aqui, vai falar pro médico fazer um pedido lá pra tentar fazer mais rápido lá, porque aqui ainda não tem nem sinal de internet. Não tem nem internet, nem telefone na unidade pra tá encaminhando, colocando ele no sistema pra fazer a cirurgia. Então, vou tirar um xerox e mandar o xerox por lá. Aí o médico vai fazer o pedido e vai tentar encaminhar por lá, entendeu? Se o que for mais rápido, eu creio que lá vai ser mais rápido porque é uma cidade pequena, né? Aqui uma moça me chamou no Instagram e falou que ela ficou um ano na fila de espera. Então eu tô indo lá agora tirar o xerox pra tá mandando pra ela pelos correios. Né, filha? Não, ele tá vindo. Gente, já tirei o xerox pra mandar lá pra minha prima. Já cheguei em casa, agora eu vou fazer uma lasanha. Já levei o Gugu, já comeu, já levei o Gugu. Ele sai mais cedo hoje, ele sai 3:15. E agora já vai dar 2 horas. Que coisa, né? Entra uma hora pra sair 3:15. Deveria nem ter aula, né? Eu nem sabia. Se eu soubesse que não ia ter... que ia ser assim hoje, eu não ia nem levar, porque sempre que é assim eu não levo. Mas enfim, vai dar 2 horas e eu vou colocar uma lasanha pra assar, porque meia hora pra assar. Aí até esfriar, eu vou abrir.
Eu vou te dar. Eu vou fazer essa lasanha aqui, ó. Essa lasanha bolognese. Aí até o Gu chegar já tá. Já não tá tão quente. Eu acho que é meia hora pra assar. Deixa eu ver aqui. Ah, não. É 50 minutos no forno a gás. É, 2 horas. Na hora de buscar o Gustavo já vai estar praticamente pronta. Aí eu busco, aí ele come também. Ó, ela vem assim. Após preparo, cuidado. Tem que tirar o plástico, né, gente? Tem que tirar. Não sou acostumada muito com essas coisas. Vou colocar pra assar já. Vocês já viram, né, gente? A gente arrumou a... Não, o quê? Acabei de varrer o chão, a vassoura tá ali. O balcão tá arrumado. A sala tava arrumada. Tava, eu juro que tava. Aí ela foi pegando tudo que eu tava guardando e jogando no chão de novo. É, aí ó, aqui ó, ó, mi, tá com preguiça. Deixa eu colocar a lasanha pra assar, quanto mais eu demoro. Isso aqui é próprio, né, gente, pra colocar pra assar. Tomara que não derreta. Tem roupa aqui, ó, pra recolher. Tem roupa na máquina pra estender. Eu não tô colocando mais lá fora, porque os cachorros tá puxando muita roupa, então eu trouxe o varal aqui. Eu odeio, porque eu gosto que a roupa seca no sol, mas não tem jeito, né? Então, eu vou dar uma... Na verdade, eu não vou nem fazer mais nada por enquanto, porque eu tô cansada. Não, filha. Eu vou esperar a... Eu vou esperar a lasanha assar. Só vou tirar essas coisas aqui do chão, que ela jogou tudo de novo. Eu tenho que ir no correio ainda, então vou preparar o envelope pra mandar. Tá ali, ó, as coisas, ó. Vou preparar o envelope pra enviar as coisas no correio pra minha prima. Dar encaminhamento pra entrada na cirurgia lá. É isso, gente. Pessoal, agora eu vou almoçar aqui. Já vou almoçar e buscar o Gu. Achei, filha. Achei. Papá. Papá. Achei. O que vai fazer ali, Leia? Vai subir um muro novo? R$ 500 pra terminar o muro. Ah, sim. Eu sei que fosse muito mais. vai começar tudo de novo, desde o começo? Mamãe! Não, mamãe. É que ali vai ficar, abrir uma porta mamãe, pra poder mamãe, entrar. Mamãe, e lá vai ficar o portão mamãe, com o soco. Ah, vai ficar legal. Olha lá, pessoal, tá quebrando tudo. Fala, não esquece de falar pra ele subir uma fileirinha ali pro cachorro não pular. Desse lado aqui, ó. Não, vai te... Aonde? Ah, ali no muro, o cachorro, não, o Marley não pular pra fora do canil. Oi, pessoal! Tudo bem com vocês, gente? Eu espero que sim. Hoje é quinta-feira, agora são 10h22 da manhã. Eu fui lá no mercado, não gravei pra vocês, esqueci. Porque hoje o Gustavo vai pra um passeio da escola. Então eu comprei, que pediram pra levar lanche, né? Comprei bisnaguinha pra colocar na... Uma sanduicheira com presunto e queijo. Aí ele comprou, ele escolheu esse guaranazinho. Não é sempre, tá, gente? Então, ele ia pegar um suco. Mas se bobear, o suco é mais... É pior do que o guaraná, né? Comprei um Happy 10 pra casa. Que eu gosto muito de Happy 10 com queijo. Mussarela, que é o olho da cara, né? 100 gramas de mussarela, R$ 4. R$ 4,34. E comprei um... Uma caixa... Só pra dar um chocolatinho pra ele também, pra gente, né? Então vou preparar os lanches dele aqui, pôr na lancheira. Logo ele vai tomar banho pra se arrumar. Ô, Gu, cadê sua lancheira, filho? Pra eu preparar os lanches. Eu quero lanche também. Eu também quero ir no passeio da escola, mãe. Eu quero ir pra escola como todo mundo. Não é água, filha. Não é água, é do irmão. You get me things, but I don't care. Be there is a place where we can go, where it's always shining like the snow. Listen to your heartbeat, don't you know that I just wanna be with you. Pessoal, tô indo levar o Gustavo na escola. Hoje ele vai entrar 11h30 e vai chegar do passeio por volta de umas 4h30, né, Gu?
Hoje só pra levar a lancheira com o lanche que vocês viram que eu fiz pra ele. Eu fiz dois pãozinhos, sanduíche de presunto e queijo. Um pedacinho pequeno de bolo de cenoura, não mostrei colocando, mas eu coloquei. O refrigerantezinho e um choquito. A gente, tô com afta de novo. Eu não comi nada ácido pra ficar com afta de novo. Mas é isso, eu vou guardar o celular, porque na rua vocês já viram como é, né?